Beleza, galera, estamos aqui para mais um vídeo e dessa vez estamos de volta aqui para jogarmos de Aprimorador Impostor, galera. Como que funciona? A cada vez que ele mata alguém, ele vai subindo de nível e a cada vez que sobe de nível, ele vai desbloqueando novas habilidades. Então ele também pode explodir para matar em área, ele também fica imortal no nível máximo, como ele também aparentemente some com as pessoas, tá? É uma das habilidades que ele tem. Então eu espero que vocês gostem do vídeo, já deixe seu like. A gente jogou aqui no novo mapa e lembrando que eu chamo a galera lá no meu Discord, link aqui na descrição. Inscrição, fechou? Espero que vocês gostem. Simbora. Vamos lá, galera. Eu fui do Tony e virei aprimorador e armador. É eu, filho do Tony e o Vitor. Beleza, galera. Bom, lembrando que a gente tem vários níveis, então cada vez que a gente mata, libera um novo nível, tá? Então, ó, aqui já é o ataque. Aqui já é o ataque. Já tá aqui. Já ataquei, reportaram. Será que eu consigo dar um drible disso aí? Onde? Vamos ver, vamos ver. Uma coisa eu falo que eu tava ali, ó, na gasolina. Tava todo mundo transformado e eu vi um matando. Mano, não sei onde fica as testas daqui, tô perdidaça. Nick, qualquer coisa, ó, abre o mapa e manda bala. Mas onde tava? Na entrada do depósito. Vou falar aqui, ó. Oxi, eu tava. Não vou falar, não. Não vou falar, não. Tô tranquilaço. Tá achando que o mapa é bem pequeno pra colocar 20 tasks, né, Tony? Sim, Tony. Bom, aqui a gente já vai skip. Mas, ó, galera, pra lembrar aqui só, tá? Nível 1 é o ataque normal, tá? Nível 2 é o ataque necrófago, que faz seus abates desaparecer. Nível 3. Ih, eu inverti aqui, né? Não, nível 3 a bomba. Então, abates explosivos faz seus abates explodirem, que eu acho que daí é ataque em área. E nível 4, que é imortalidade, ou seja, ninguém mata a gente, tá? A não ser por votação. Então, vamos lá, então. Eu já vou sabotar aqui. O cooldown diminuiu bastante aqui, ó. Por que será, né? Bom, a gente tá no nível 2, então os abates, eles desaparecem, é isso mesmo? Eu não sei se eu arrisco, vai que eu entendi errado ali, né? Eu acho que eu posso ficar meio que aqui, ó. Acho que eu posso ficar meio que por aqui, ó. Ai, puxaram reunião. E aí, o que o Slash viu? Diga, Slash. Seguinte, escrevi tudo errado ali, né, Slash? Steve falou que é o xerife. Sou espião e o filho do Tony tentou alguma coisa. O espião consegue ver quem interage com você. Pode ser que ele seja algum impostor, neutro ou até médico inocente. Às vezes, tentar botar um escudo em você e aí dá errado. Mandei, né? Deixe meu filho em paz. Skipei. Sou impostor. Vou mandar assim, ó. Sou impostor. Foi isso mesmo. Não sei se é impostor. Votaram. Olha aí, mano. O filho do Tony é vampiro, né? O filho do Tony, ele é vampiro. Por isso que daí deu o aviso ali, né? Porque ele interagiu. Não foi um ataque normal, né? Agora o cooldown, ele aumentou. Voltou pros 35. Bom, vamos lá, né? Tô nível 2. Ou é nível 1? Nível 2, né? Ataque normal e tal. Beleza. Acho que é isso mesmo. Eu acho que vou tentar ir aqui, ó, pro binóculo. Ah, o faxineiro tá aqui também. Vou ficar um pouco aqui por enquanto. Aqui do Tony. Eu acho que deve ter uma galera lá em cima, né? Pera aí, o faxineiro. Ah, tá. Pera, consigo matar alguém? Mano, que droga. Que droga. Fechar as portas. Não dá pra reportar, né? Tá, será que o meu abate vai fazer a pessoa sumir? Será? Nível aumentado para 2. Agora que eu tô no level 2. Vou ficar aqui. Vou ficar aqui bem tranquilo. Sabotaram o reator. Vou continuar aqui um pouco. Alguém passou ali, ó. Aqui na direita. Meu Deus! Ah, é um ataque explosivo! Meu, tô nível 3. Meu Deus do céu, o pessoal não reporta, cara. Mas também o faxineiro tá lá, né? Firme e forte. Será que viram? Não devem ter visto, né? Vou botar isso aqui. Agora eu já tô imortal, galera. Opa! O que aconteceu? O que aconteceu? Gente,
trocentos corpos, tudo sem poder reportar. Tem faxineiro na partida. Mandei aqui, ó. Não matei. Vitor matou na minha frente. O corpo tava irreportável. Vitor matou na minha frente. E agora, mano? Minha seta apontou. Corpos irreportáveis no motor superior e cogumelos. Então, açougueiro mais faxineiro? Não, né? Não, oxi. Faxineiro? Não, faxineiro não. Açougueiro? Vitor tava comigo e com Slash há pouco tempo. Eu que matei ali do lado, né? Não é o Vitor. Eric, diga sua função. Sou o impostor. Vou responder. Vocês mesmo. E aí? É quem? Skipa? Skipei. Skipei. Nossa, 4 votos aqui e 3 skip. O palhaço votou skip. Tem palhaço na partida. Empatou. Tem palhaço na partida. Já sabotamos aqui, beleza. Daqui a pouco eu vou falar pra galera. Galera, sou armador, tá? Já vou avisar já. Na próxima reunião já vou avisar. O bom é que agora, galera, a gente tá imortal. A gente tá imortal. Xerife não consegue matar a gente. Por quê? Porque a gente chegou no nível máximo. A galera não reportou. Então, eu tô no nível máximo aqui. É que aqui, mano, deu muito certo, né? Eu vou descer aqui, ó. Eu vou descer aqui. Ai, olha, eu ia sabotar. Tem palhaço na partida. Alguém conseguiu ver? Mostrou só 3 votos skip. Eu vou perder, precisamos tirar. E agora? A seta tá apontando o Fido Tony. E agora, hein? Como não tem palhaço? Será? Bota no Fido Tony. Mas uma hora era o Vitor e depois é o Fido Tony. Eu vou confiar. Vou ter que botar no Fido Tony. Se não... Vamos no Fido Tony. Se não, é Vitor. Mas estamos falando desde a outra que é o Fido Tony. Falaram do Vitor. Falaram do Vitor. Teve gente que falou do Vitor. Tiramos o Fido Tony, cara. Tem um neutro assassino na jogada. Tem um neutro assassino na jogada. E aí? Qual que vai ser o lance aqui? Parou pra fazer ali, né? Tudo bem. Dá pra aproveitar que a gente é invencível, galera. Morrer pra alguém a gente não vai, eu acho. Eu acho que invencível serve, tipo assim, sei lá, mestre das bombas, entendeu? Neutro não vai conseguir matar. Eu vou fingir essa task aqui. Ih, eu queria muito poder sabotar aqui, ó. Nossa, se eu sabotasse aqui seria perfeito. Já consigo? Ó, o Victor. Sabotei. Será que tem alguém aqui? Ninguém. Senão eu já matava ali e corria. Será que tem alguém aqui, ó? Mano, o Tinho só correu só, né? O Tinho só correu só. Será que ele volta? Não volta. Fecharam as portas aqui, ó. Ai, mano, e agora, hein? E agora? Ok, ok, ok. Que isso? Dois Tinhos. Dois Tinhos, cara. Eu sou o xerife. E agora? Ele matou o Vitor. Vitor morreu. Eu matei o Vitor e deu tudo certo. Mas eu vou falar aqui. Mas não falaram que era um ou o outro? O Slash tinha protegido o Vitor. Ah, entendi. Agora fez sentido. Vota Slash. Eu sou espião e tirei impostor, cara. Aqui votou já. O Tony vai skip, talvez? Oh, pera aí, vou falar aqui, ó. Vota. O quê? Meu! Tarde demais. Tu acertou. Slash é espião. Será que vai, galera? Será que vai? Quanto tempo é pro repórter aqui, ó? 24 segundos. Não, vocês... Não, vocês sabotaram. Bom, eu posso encarar o desafio aqui, né? Eu posso encarar o desafio aqui. Será que ele vai subir? Eu não consigo matar o Slash? Eu não consigo matar o Slash. Mas acho que o xerife, ele também não consegue me matar. Consegue? Não consegue. Cadê? Cadê? Quero ver se ele vai conseguir me matar. Matei. Nível máximo atingido. Não, agora que eu tô imortal. Agora, cadê o Tony? Aqui deu ruim.
Não, mas não consegue. Aqui deu ruim. É o Slash, safado. É o Slash. Eu sou imortal. O nome dele é... Eu sou imortal, Slash. Você... Vou falar aqui, ó. Apareceu algum escudo em você. Vou falar aqui, ó. Vou falar isso aí. Eu sou espião, Tony. Deixa eu ver aqui. Mas calma aí. Ó, abates do necrófago fazem seus abates desaparecer. Por que não desapareceu? Cara, você acha que eu me importo? Pera aí. O Tony ainda tem como ganhar. Porque se o Slash é o espião, ele não tem como morrer. Ele vai voltar em mim, né? Ele vai voltar em mim. Um pra um. Vou ter que matar o Tony, cara. Vou ter que matar o Tony. Na verdade, eu não sei. Ah, mano, o pior é que tá sabotado comunicações, galera. Aí é complicado, viu? Não podia estar sabotado comunicações. Ele tá ali embaixo, ó. Ele tá ali embaixo. O Tony tá aqui, ó. Mano, quem sabotou comunicações acabou com o joguinho. Acabou com o jogo, cara. Eu não consigo. Não vai. Vou ter que arrumar aqui em cima. E tentar sabotar o... Ele puxou o botão, né? Pera aí. Quanto tempo pro reator? Ai, mano, que droga, cara. Essa sabotagem nas comunicações me ferrou, cara. Opa. Eu vi alguma coisa ali? Bom, eu posso perder pro Tony aqui. Um minuto pra ele fazer todas as testes que faltam. Será que dá tempo? Será que dá tempo? Eu vou ficar no duto daqui, ó. Vamos ver se consigo ver ele em algum lugar. Só tem esses dois dutos pra ver, né? Aqui ele não vai vir. E aí, 30 segundos. Mano, será que o Tony termina? Será que o Tony termina? Mano, eu não consigo matar o Slash, cara. Que ódio, cara. Ele é espião, eu não consigo interagir com ele. 15 segundos. Meu Deus. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rapaz, aqui tava tenso, viu? Não sei quantas tarefas faltavam pro Tony, mas tava muito, muito tenso, cara. Desesperador, tá? Desesperador. Eita, eu Tony Stark Dopsy, mas eu tô achando que esse Dopsy aí é fake, viu? Tá vermelho. Bom, vamos lá. Faxineiro e camuflador. Caramba, perfeito. É perfeito isso aqui agora, tá? E o camuflador vai lá, camufla todo mundo. E eu vou lá e só... Já facada. Sabotar aqui já, ó. Já vou cometer o primeiro ataque aqui, ó. Cadê alguém? Tem alguém por aqui, ó. Será que alguém entrou aqui? Ai, droga. Tinha duas pessoas, cara. Nossa, será que me viram entrando? Nossa, mas já? Como assim? Como assim? O Dobbs morreu, quer ver? Meu Deus! Onde? Meu Deus do céu, cara. Gente. Ó, o Tinho é advogado. Eu matei, desculpa. Ah, o Icaro é trabalhador, rapaz. O Dobbs pegou muito sol e morreu. Como assim pegou muito sol? Não saquei. E aí? Alguma suspeita? Mano, mataram o trabalhador, cara. Será que é o traidor? Será que é o traidor? Não sei. Enquanto nenhuma, Eric. Skipei. Skipei, então, né? Não tem o que fazer aqui. Meu, que azar. O faxineiro já morreu. Mas tudo bem. Tamo bem. Tamo tranquilo. Será que ele tentou entrar no duto? O mestre das bombas colocou o duto? Colocou a bomba no duto? Sei lá. Olha os caras ainda, ó. Quem foi? O Steve Crabbe votou nele ainda aí, ó. No trabalhador. Tá louco? Bom, beleza. Vamos ver como é que a gente vai fazer esse negócio aqui, gente. Já sabotei já, de início. Como tá todo mundo fazendo isso, né? Então eu aproveito. Ai, vamos lá. Mano, pior que sabotar, a gente só tem duas coisas, né? Ah, não, são três coisas. Tem o reator, tem o... comunicações, né? Ó. Quanto tempo dura isso aqui? Tem ninguém aqui? Eu vou descer aqui, então. Nossa, não tô conseguindo fazer nada, cara. Onde?
tô conseguindo fazer nada. Já era pra eu estar level 2 já. Tava no laboratório. Provavelmente aproveitou. Ah, aí ele saiu, entrou no duto e morreu. Pera, ele morreu entrando no duto? Acho que ele colocou a bomba e morreu pra própria bomba. Eu acho que foi isso que aconteceu, mano. Eric, me ajuda. O que aconteceu ali com o Sarigi? Meu Deus, eu acho que ele colocou a bomba e morreu pra ela mesma. Mas não tava o corpo no laboratório? É, foi no laboratório. Cara, só falta ele ser o mestre das bombas. Que daí ele entrou no duto e saiu, sabe? Nessa ele colocou a bomba. Aí ele entrou de novo, explodiu pra própria bomba. Existe essa possibilidade, né? Existe essa possibilidade. Ó, o Tinho tá aqui, ó. Nós temos que ficar ligado que ele é o nosso advogado, né? Queria poder dar um sinal pro Tony, mas não tem, não. O que o Steve Crab tá olhando ali, ó? Ah, ficou olhando, mano. Já imaginei, cara. Ficou olhando, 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 só imaginei. É, eu demorei muito pra conseguir fazer alguma coisa nesse começo aqui. Ele era xerife? Não, o Vascaíno era xerife. Ah, o Steve Crab é necromante, mano. Ele é o neutro. Ah, não, o filho do Tony é o mestre das bombas. Ah, o Thiago era palhaço. Foi explodido pela bomba do mestre das bombas. Mas é isso, galera. Espero ter gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like aqui embaixo. Se inscreve no canal. E eu espero vocês na próxima. Muito obrigado. Valeu, um abraço do Eric. Falou.